Essa residência, ela é um dos exemplares mais significativos da arquitetura de Santa Maria, arquitetonicamente falando, entre os anos 10 e os anos 30. É extremamente importante pelo requinte e opulência da sua fachada, o trabalho que foi dedicado na ornamentação do seu estilo arquitetônico, né? Ela foi mandada construir por Evandro Ribeiro em 1916, que era o seu primeiro proprietário, e assim como nos dias de hoje, mas com mais ênfase naquela época, o requinte das edificações mostrava o poder aquisitivo e financeiro das famílias e, consequentemente, o status social nas cidades onde elas se inseriam. Onde a gente percebe a fachada principal bastante ornamentada, um projeto bastante simétrico e bastante acadêmico. A gente percebe quatro pilastras adossadas na parede, com o corpo ou o fuste canelado. E sobre elas, os capitéis jônicos, onde foram inseridos motivos florais ao centro desses capitéis. Sobre esses capitéis jônicos, repousa uma cimalha que recebe um frontão triangular, que é o elemento mais marcante dessa fachada, dessa residência, no caso, que também nos marca exatamente o limite entre o térreo elevado e o sótão que existia sobre abaixo do telhado. Esse frontão possui ao centro um medalhão floreado, que a gente consegue perceber ainda a data de inscrição, de construção ou inauguração da residência. Sobre esse frontão, repousa uma platibanda cheia, que recebe nas extremidades duas volutas barrocas, e ainda coroando esse frontão, há um segundo frontão menor, com elementos barrocos, floreados e arco pleno. É uma residência situada numa esquina que possui um porão a meio nível em relação à rua Floriano Peixoto e que, por motivos de segurança, as janelas que proporcionavam ventilação e iluminação desse porão receberam gradis trabalhados. Acima desse porão, a gente percebe quatro janelas que possuem um parapeito sacado, ou seja, parapeito saliente, um tipo de sacada, vamos chamar assim, que são feitas de alvenaria e com gradis torneados. O estado que a edificação se encontra hoje é de arruinamento completo, né? E isso, infelizmente, demonstra a cultura que nós temos hoje na cidade, da pouca valorização desse tipo de construção que foi tão nobre, tão rica e tão representativa em determinada época para a história da cidade, né? Ela demonstra a falta de cuidado ou de manutenção de edificações desse tipo, que acabam, junto com ela, se perdendo um legado arquitetônico, construtivo e estético, e mesmo social, da própria história da cidade de Santa Maria, né? O seu arruinamento é apenas um exemplo do que pode acontecer quando essa valorização não acontece tanto pelos proprietários quanto pela comunidade.